Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Decorate. Hoje eu trouxe um modelinho de meia, um modelo diferente de calcanhar e de bico, super prático, fácil, que eu tenho certeza que você vai adorar. Então me acompanhe nesse vídeo, não perca nenhum detalhe. Sou Mari Trentini, especialista em tricô, criadora do canal Decorate, esse nosso espaço de tricô e artesanato. E, como sempre, tenho um recadinho para vocês, dá uma olhadinha logo abaixo aqui na descrição. Eu separei o link de vários vídeos que eu tenho certeza que você vai adorar, com muitas sugestões, e quero te convidar para você ser membro do canal. Na nossa área de membros, agora está disponível o conteúdo do meu curso Tricô Online, isso mesmo. Todo o aprendizado que eu ensino, meu método de modelagem a partir de medidas aplicadas nas mais diversas técnicas, disponível para os membros do canal. Então, seja membro do canal, acesse a playlist Área de Membros, que você vai ter acesso a muitas videoaulas, e na nossa página ali da comunidade também tem muitos PDFs para você baixar. Então, venha fazer parte junto com a gente. Quero te lembrar também para você curtir esse vídeo, é muito importante para o crescimento do canal, se inscrever no canal e acionar o sininho para estar sempre informado das novidades. E agora, vamos tricotar! Hoje nós vamos fazer aqui a nossa meia, mas não vai ser, ó, esse modelinho de calcanhar. Aqui eu trouxe esse risco, esse molde, somente para passar para vocês a referência de tamanho. Então, aqui, eu vou fazer um tamanho que a circunferência, aqui a largura, da minha peça, da minha meia, ela vai ficar com 21 centímetros com ela solta. Como eu quero para um tamanho que vá até 24 a 26 centímetros da circunferência do pé, então eu vou fazer com 21 porque eu quero minha meia assim justinha. E eu vou fazer um tamanho que veste do 34 ao 36. Se você quiser fazer com um tamanho maior, você vai seguindo a receita e quando fizer, a gente chegar na parte em que termina aqui do calcanhar, para fazer o intervalo. Para começar aqui a ponta do pé, você vai variar essa parte aqui do comprimento. Eu vou fazer para o tamanho 34 a 36, então aqui o meu modelinho vai estar do calcanhar até a pontinha aqui do dedo com 22 centímetros, tá? Que daí vestindo no pé ela sempre estica, cede um pouquinho, então vai vestir até o tamanho 36, tá? Então, esse aqui é o modelinho que a gente vai fazer e nós vamos começar aqui pela parte do cano. Vamos primeiro trabalhar de cima, aqui, ó, para baixo, até chegar na parte do calcanhar. E aqui eu tô trabalhando, vou fazer o meu modelinho que eu tenho assim, ó, a lã premium, e vou trabalhar com agulha de 4 milímetros. E eu vou começar aqui o meu modelo montando 40 pontos na agulha. Dois, três, quatro, cinco, seis. Já montei todos os pontos e ó, dei uma laçadinha, um nozinho final para deixar firme o primeiro ponto, tá? E aqui já sobrou uma pontinha de fio para fazer a costura. E uma parte aqui da lateral, que é bom sempre ter um tantinho de fio para não ficar com aquele arremate da pontinha de fio na borda ali, na beirada onde aparece mais a sua meia. Assim, a sua ponta de fio vai ficar mais para o meio da tua peça. Agora, nós vamos trabalhar 16 carreiras em barra 2x2, sempre repetindo essa primeira carreira. Então, fazemos os pontos de borda. Passa um ponto meia sem fazer. Um meia e dois tricô. Um, dois. E começamos a sequência do ponto. Dois meia, um, dois. E dois tricô. Um, dois. E vamos repetir essa sequência até final da carreira. Repetindo a sequência. Dois meia, um, dois. E dois tricô. Um, dois. E eu vou seguir assim até o final da carreira. E vou repetir
Sempre essa sequência por 16 carreiras completas. Direito e avesso vai ser da mesma forma. Já fiz aqui as 16 carreiras e o ponto fica assim, ó. Direito e avesso fica da mesma forma, tá? Sempre repetindo aquela mesma carreira que nós fizemos aqui no início. Agora, nós vamos trabalhar em ponto malha, que é todo em meia no direito e todo em tricô no avesso do trabalho. Então, vamos estar sempre repetindo essas duas carreiras que vamos fazer agora. Primeira carreira, passa um ponto meia sem fazer e vamos fazer toda a carreira em meia. E aqui onde temos em tricô, vamos passar ó, do tricô para o meia. E aqui manter o ponto em meia. Dessa forma, ele não vai ficar o seu ponto torcido. Passamos do tricô para o meia, para o seu ponto ficar todo por igual. E eu vou seguir assim em meia por toda a carreira. Segunda carreira, passa um tricô sem fazer e vamos fazer toda a carreira em tricô. E eu vou seguir repetindo essa primeira e segunda carreira mais 9 vezes. Eu vou ficar com mais 18, vão ficar 20 carreiras, que é o tamanho que eu quero para minha meia. Que é aqui, ó, você vai seguir repetindo, então, essas duas carreiras até o seu modelo ficar, ó, daqui do alto até o início do calcanhar. Você vai fazer aqui no comprimento que você quer para o cano da sua meia. Eu vou seguir aqui com as minhas repetições, quando eu estiver com 20 carreiras, que é o comprimento que eu quero para o meu modelinho, retorno para a gente começar a fazer o calcanhar da meia. Já fiz aqui, ó, as 20 carreiras. E o meu modelinho, ele tá aqui agora com a altura, ó, total desde o início aqui, ó, com 13 centímetros, que é o tamanho que eu quero para o cano da minha meinha. Agora, nós vamos começar a fazer o calcanhar. E nós vamos trabalhar cada um dos lados agora em separado. Então, primeiro, nós vamos trabalhar somente sobre os 10 primeiros pontos. Então, nós vamos ter uma nova sequência. Vamos começar agora aqui como sendo primeira carreira. Então, fazemos primeira carreira, passa um ponto meia sem fazer 9,6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vira o trabalho. Segunda carreira, passa um tricô sem fazer e vamos fazer 9 tricô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E vamos seguir repetindo essa primeira e segunda carreira, trabalhando, ó, somente esses 10 pontinhos. Vamos repetir mais 4 vezes. Então, vamos ter mais 8 carreiras. Com as duas que fizemos, vamos ficar com um total de 10 carreiras. Então, eu vou seguir aqui com as minhas repetições e daí retorno para a gente continuar junto. Já fiz aqui as 10 carreiras. Agora, nós vamos fazer aqui a curva do calcanhar. Então, fazemos uma nova sequência agora. Vamos fazer. Passa um ponto meia sem fazer. 3,6. 1, 2, 3. Dois pontos juntos em meia. Vira o trabalho. Passa um tricô sem fazer. E 4 tricô. 1, 2, 3, 4. E vamos repetir esta primeira e segunda carreira mais 4 vezes.
Feito aqui as repetições, ficamos assim, ó. Agora, nós ficamos com 5,6. Aqui, a medida a cada vez que diminuímos, ó, fomos tirando um dos pontos. Fizemos a curva do nosso calcanhar. Agora, nós vamos fazer uma carreira em que passa 1,6 sem fazer. Vamos fazer 4,6. 1, 2, 3, 4. E agora, vamos levantar aqui 10 pontos. Como o meu pontinho de borda, ele dá aqui, ó, um ponto de borda. Para cada duas carreiras, eu vou levantar um pontinho em cada lado, ó, em cada laçadinha do meu ponto de borda. Assim, eu vou ter um ponto para cada carreira. E eu tenho aqui, ó, na minha lateral, 1, 2, 3, 4, 5. Este daqui é o primeiro que não conta. Então, você vai pegar daqui, ó, para duas carreiras, 1, 2, 3, 4, 5. Esse daqui, lembrando que é o pontinho que vem daqui, ó. Então, vou pegar aqui, ó, numa das laçadinhas do ponto meia, vou levantar um ponto. Na outra laçadinha, vou levantar, ó, coloco na agulha, que facilita, e vou fazer mais um pontinho meia. Levantei dois pontinhos, sendo que os dois estão no mesmo pontinho de borda, um para cada carreira. Então, eu levantei dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 pontinhos. Agora, nós vamos seguir em meia até o final da carreira. Agora, nós vamos trabalhar somente os 10 pontos finais. Então, vamos fazer a mesma coisa que fizemos aqui, só que agora vai ser do lado avesso. Então, aqui, vamos trabalhar as 10 carreiras que fizemos aqui sobre os 10 primeiros pontos. Então, fazemos aqui. Primeira carreira, passa um tricô sem fazer, 9 tricô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Viro o trabalho. Passa 1,6 sem fazer, 9,6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E vamos repetir essa primeira e segunda carreira mais 4 vezes. Vamos ficar com 10 carreiras, exatamente como fizemos aqui, só que aqui estamos começando pelo avesso do trabalho. Vou fazer aqui as repetições e já retorno para a gente continuar junto. Agora, vamos fazer aqui, ó, essa curvinha do calcanhar, igual fizemos aqui, agora em tricô. Primeira carreira, passa um tricô sem fazer, 3 tricô. 1, 2, 3. Dois pontos juntos em tricô. Viro o trabalho. Segunda carreira, passa 1,6 sem fazer, 4,6. 1, 2, 3, 4. E vamos repetir essa primeira e segunda carreira mais 4 vezes. Aí, nesse intervalo, vamos ficar com somente 5 pontos, igual ficamos ali do outro lado do nosso calcanhar. Já fiz aqui as repetições, ó, ficamos com 5 pontos, igual foi ali. E vamos levantar agora os pontos ali na lateral, sendo um ponto para cada carreira. Então, agora vamos fazer
sempre em tricô, que foi feito em meia ali. Então, fazemos. Passa um tricô sem fazer quatro tricô. Um, dois, três, quatro. E vamos levantar os 10 pontinhos. Então, temos aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. São os cinco. As cinco correntinhas aqui, que cada uma equivale a duas carreiras. Essa daqui, que pegamos, ó, junto aqui os dois pontos, esse último, você não vai fazer. Vamos começar, ó, contando dali de baixo até aqui, foram cinco. Então, aqui, vamos pegar a laçadinha. Nessa daqui, eu vou colocar as duas laçadinhas, fazer as duas pondo na agulha, que facilita, porque nós vamos fazer em tricô. Então, aqui, aumentei um ponto, pegando um lado do ponto de borda. Pegando a outra laçadinha do ponto de borda, fizemos dois pontos, um para cada carreira. Então, aqui, agora, pega uma laçadinha, fazemos três, o outro lado, quatro, cinco, o outro ladinho do mesmo ponto, seis. Aqui, ó, uma laçadinha da nossa correntinha do ponto de borda, sete, pegando o outro lado, oito, pegamos aqui, ó, uma laçadinha do ponto de borda, nove, e a última aqui pegando o outro ladinho, 10. E agora, vamos seguir em tricô até o final da carreira. Feito aqui, agora nós estamos com 50 pontos na nossa meinha. Agora, nós vamos colocar os marcadores, vai ter uma nova sequência de diminuições. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Se gostaram, deixe o seu joinha e compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Assim, os seus amigos também vão conhecer o nosso trabalho. E se você é novo por aqui, aproveita, se inscreva no canal, ativa o sininho para estar sempre informado das novidades e me acompanhe nas redes sociais. No Instagram, no Telegram, no Facebook, no Pinterest. Estou sempre colocando muitas dicas e sugestões especialmente para você. Logo abaixo, eu vou deixar o link das minhas páginas. Um bom trigo para todos e nos vemos no próximo vídeo.